So just leave me alone. Paraisópolis. Oh, ainda por cima é insubordinada, que absurdo. Orlando, a carne está passando do ponto. Mas o cliente pediu bem passado. Tá, fica, eu vou ter que ter muito trabalho aqui nesta espelunca. Tá chamando cebola brava de espelunca? Saibam vocês. Então agora a gente corta pra 2015, que foi o momento que eu recebi uma ligação pra participar da novela I Love Paraisópolis. Só que nesse momento eu ainda não sabia das pessoas que estavam envolvidas até chegar nesse convite. E aí a gente corta para 8 anos atrás, quando a gente começou a ensaiar o Pela Esperança, eu, a Patrícia, e eu fazia stand-in de uma dupla sertaneja, e quando eu entrei no palco, entrou só eu. A outra pessoa que ia fazer minha dupla, ela não entrou, ela sumiu. E nisso o Cadu veio cantar junto comigo uma música, que era Fé na Vida, Fé na... Enfim, muita fé pra gente conseguir fazer aquele ensaio acontecer. E a partir daquele dia começou a rolar uma amizade, uma cumplicidade durante o trabalho inteiro do Criança Esperança, e que rolou até agora. E é, a gente faz Criança Esperança há 14 anos, há 15 anos. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. Valeu. A gente está aqui no último dia de ensaio. Todo mundo goste do Criança Esperança 2012. E um beijo pra todo mundo que tá assistindo. Eu queria mais dias, mas como não pode ter, só ano que vem, a gente fica na vontade. Então, um é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo, qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes. Então, o convite da novela veio pela apresentação da Patrícia, a Márcia Andrade, e também com o Cadu França. E junto a esse trabalho da novela, começaram a aparecer vários outros projetos que eu queria e tinha o sonho de fazer, e um desses sonhos era estrear uma peça no Teatro da Gávea. E essa oportunidade aconteceu. Mas nem sempre as coisas acontecem de uma forma que a gente sonhou, que a gente pensou e que a gente tem controle daquilo para que aquilo se concretize como a gente estava pensando. Eu sou uma pessoa muito planejada. Eu gosto de organizar o meu cronograma, eu gosto de ter os horários certinhos dos atores, da direção, do cenário. Eu gosto de fazer isso para todo mundo trabalhar em harmonia e cada um conseguir fazer bem a sua parte. Mas eu nunca tinha pisado num palco sem ter terminado de ensaiar uma peça. E como era um sonho que eu tinha de estar naquele teatro e estar fazendo uma peça, eu fiquei muito chocado, porém, eu acho que eu encarei como um desafio e um aprendizado. É óbvio que eu saí da minha zona de conforto. Entrar num palco e não saber o que vai acontecer é desafiador. Então, a partir do momento que um projeto começa a desandar, as pessoas já estão perdidas, a data vai chegando perto da estreia, aí que tudo começa a ficar no caos. E no meio desse caos, as pessoas acabam se confundindo. Eu acho que eles são profissionais, devem ser respeitados, mas eu acho que cada coisa é no seu lugar. Existe uma vida profissional e existe uma vida pessoal. E quando as duas coisas se encontram, a gente nunca sabe aonde vai parar ou no que vai dar. Mas eu acho que o principal disso tudo é ter o respeito mútuo. Chegar pra mim e falar coisas que eu tenho que fazer para surgir um efeito na mídia ou em outra pessoa, eu não quero. Existe um limite. E quando a gente está no meio da situação,
essa linha do limite, às vezes ela some. A gente acaba estando tão envolvido no projeto que a gente deixa passar. Mas perante tudo isso, perante a idade que eu tinha e o momento que eu estava vivendo, eu acho que eu me saí bem. Eu acho que eu não dei uma surtada, não. Mas a gente bota as pessoas no limite dela. Bota-se. A gente vive junto, a gente se dá bem.